fiz intervenções em hospital durante muitos anos. Depois eu fiz, que foi uma coisa muito relevante, enquanto grupo a gente fez um período relativamente grande, praticamente um ano, de intervenção continuada, semanal, duas vezes por semana, a dupla de palhaço que vai a um abrigo com pessoas em situação de rua. Você vai vendo como você está muito disponível, as pessoas reconhecem naquela figura, ou pelo menos vão reconhecendo quando elas ultrapassam a estranheza, porque tem uma estranheza, mas quando ultrapassa isso, elas vão reconhecendo ali a possibilidade de acessar alguém que vai permitir que ela se coloque, que ela seja, que ela desabafe, né? E aí acessar muitas verdades dessa pessoa. Então eu acho que essa estranheza que se desdobra numa possível empatia, simpatia, tende a gerar essa facilidade, essa maior facilidade de interferência. Isso eu estou falando por um viés. O outro viés que eu posso falar superficialmente, e aí o pessoal da medicina isso é muito mais, o que de substâncias químicas o corpo desprende numa situação de riso que vai colaborar para o processo curativo dele, né? Seja numa situação extrema, como um hospital, não sei o quê, seja como uma situação de vida, né? Eu estou triste, estou desanimado, estou isso, não sei o quê, mas alguma coisa me motiva e me eleva, né? Tem uma perspectiva orgânica aí também, né? Que vai produzir coisas que de alguma forma vão colaborar para esse processo possível, né? Processo curativo das pessoas. A figura do palhaço vinculada ao processo de terapia, né, que eles falam dentro do hospital, começou com o Patch Adams. Ele primeiro se internou num ambiente psiquiátrico, com uma crise, e aí ele viu a real necessidade de afetividade. E aí saiu dali e resolveu cursar a faculdade de medicina, e aí ele era diferenciado dentro daquela faculdade exatamente por não ter uma abordagem comum com o paciente. Ele já chegava abordando, fazendo gracinha, fazendo e vendo que a diferença estava no riso. Ele adotou para ele que não era um medicamento que ia curar, era o jeito que ele ia tratar o paciente que ia curar. E aí ele começou a criar a palhaçoterapia e propagar, e aí depois surgiu os Doutores da Alegria aqui no Brasil e tem vários hospitais filiados com os Doutores da Alegria. Eu acho que a ideia da palhaçoterapia é isso, é você usar o riso como arte também de cura, não só o medicamento. Porque o palhaço, ele tem uma imagem de felicidade. A gente não pensa no palhaço e pensa em tristeza. Então, elevar o palhaço que é capaz de criar um novo mundo dentro de um ambiente que não tem nada, eu acho que é isso que cerne a Companhia do Riso e eu acho que demais trabalhos como palhaçoterapia dentro do hospital, que é você criar um mundo novo para aquele paciente. Você trabalha com o imaginário, assim. Frio, monocromático, então o palhaço chega lá, cheio de cor, cheio de vida e a gente tira ele daquele ambiente mesmo, a gente muda ele de mundo, assim. Ele fala, não estou me sentindo aqui. A Cia do Riso, ela começou como um projeto dos alunos, né? Da Andressa, da Camille, em 2013, meio que na ideia de levar alegria, de levar um pouco de amor em ambientes que isso não é aflorado, que seria lá no hospital, na UCIDES e na PPO. Então é um projeto delas desde 2013 e eu comecei a fazer parte em 2015, quando eu entrei na faculdade. A companhia está ganhando nome, está crescendo e está sendo bem vista agora, assim. A gente acha que tinha o trabalho era aberto para todo mundo, mas não tinha visibilidade que necessitava para ser aberto realmente. Então a gente está tentando conquistar cada vez mais espaço, Facebook e Instagram, para poder divulgar o nosso trabalho e sempre conquistar mais gente. Porque o objetivo não era ficar fechado ao acadêmico nunca. Era sempre estar aberto a todo mundo que quiser ser palhaço. Quer ser palhaço? Então vem para a Companhia do Riso, quer ser palhaço e quer fazer o bem, né? Porque não adianta só querer ser o palhaço, querer fazer o bem para o outro.
E aí, agora a gente faz o curso, é um dia com a psicóloga, com a Ana Helena, que faz dinâmicas de grupo, e é exatamente para aproximar os participantes da situação. Então, a gente inventa situações, problemas. Como que se você resolveria isso se você estivesse lá na companhia do riso? Você entrou no quarto, o paciente não quer falar com você. Então, você entrou no quarto, o paciente está te segurando. Ou o paciente quer te tocar, porque a gente tem precaução de contato, então a gente segue leis dentro do hospital, a gente tem que seguir NR32. Então, tem que ir de jaleco. Eu detesto usar o jaleco como palhaço, porque eu acho que o jaleco tem aquela, afasta um pouco. Então, sempre que eu boto meu jaleco, eu boto um monte de apetrecho junto, assim, boto um monte de coisa colorida, porque eu não gosto do jaleco. A gente é obrigado a usar por causa da NR32. O sapato fechado, eu tenho que lembrar os meninos, sapato fechado, o uso do jaleco, a antissepsia de sair, passar o álcool na mão, e se encostei no paciente que não estava com precaução. Porque se tiver precaução de contato, já nem encosta, a gente não encosta. Porque tem paciente que você entra e ele está em precaução de contato, ele fica assim, ó, querendo te dar a mão, e você fica, ai meu Deus, o que eu faço? Você tem que ir lidando com a situação para não encostar e não sair disseminando bactéria no hospital, que não é o objetivo. E aí, assim, então esse curso é meio que preparar eles para esse ambiente que eles vão encontrar, porque muita coisa eles vão aprender lá dentro, principalmente o fato de relaxar e aos poucos ir se soltando, porque muita gente vem para cá tímida, fechada, e fala, Shirley, me procura assim, Shirley desesperada. Não vou conseguir ser palhaço, porque eu sou muito tímida. Eu estou aqui porque eu quero fazer o bem, mas eu acho que eu não vou conseguir ser palhaço porque eu não consigo. Aí, primeiro dia de companhia, eles entram no leito, assim. Aí a gente cantando e eles dando um passinho para lá, passinho para cá, tudo sério. Aí no segundo dia já vejo que já tem aquela diferença, ele vai se soltando. Quando vê, já tá que nem eu, assim, falando para mais que pobre na chuva, né? Falando muito. Aí a gente vê que vai. Então, assim. A gente não trabalha só também humano, eu estou vendo que a gente trabalha até o lado da pessoa se expressar. Ela fica mais fácil se expressar, eles conseguem falar melhor, inclusive. Com o Madison, que é palhaçoterapia. Ele vai passar um pouco da arte do que é ser palhaço, de como desenvolver o lado clown, que é você, a partir do momento, você aqui eu sou Shirley. A partir do momento que eu coloquei o nariz de palhaço, eu não sou Shirley mais, sou um palhaço. E aí eu posso dar o nome que eu quiser para o meu palhaço. Pode ser hoje o palhaço tipo, irritadinho, ou é o teimoso, ou é aquele que gosta de música. Às vezes eu falo que eu sou uma superstar, às vezes eu tenho um óculos lá da companhia que é uma estrela. Eu adoro aquele óculos. Eu pego o óculos e falo assim, agora hoje eu sou uma estrela. E entro no quarto falando que eu sou uma estrela de famosa e que tem um disco de ouro platinado. Eles adoram quando eu falo de disco de ouro platinado, porque não existe isso. E eles riem, morrem de rir. Então, ele ensina, o Madison ensina isso, esse lado de vamos trabalhar com você vestir, você não precisa se preocupar em ser ridículo, porque o palhaço tem muito do ser ridículo, e não é você ele, é um outro. Na personalidade, no íntimo, é você querendo fazer o bem. Mas na capa, você pode fazer o que você quiser, pode dançar até o chão, pode fazer piadinha, que não, ninguém vai ligar, ninguém vai te. Ai, olha lá, vai rir de você, não. Vai rir, é o objetivo. Então, eu acho que eles se soltam muito. Ontem já foi maravilhoso, porque eu vi que o grupo chega aqui, é muito engraçado que todo mundo chega em grupinhos, né? Então, sentou um grupinho da enfermagem, um grupinho da odonto, um grupinho da galera que não é da faculdade, um grupinho. E aqueles grupos todos separados. Aí eu entrei, e todo ano é desse jeito. Aí eu entrei e falei assim, ah lá, Isabela, já tá todo mundo em grupinho. A gente vai ter que misturar esse pessoal. Aí a Ana, vamos misturar. Eu falei, vamos misturar. Aí de repente pedimos para levantar e eles andarem na sala sozinhos. Andarem, de repente mandamos parar. E aí eles estavam todos misturados já, já não estava cada um com o seu grupo mais. Aí eu falei, agora vocês vão se virar aí. Agora eu vou fazer a técnica do espelho, cada um com o outro. E aí foram interagindo, quando foi no final já estava todo mundo conversando, sem ser do mesmo grupo, sem ser. Então assim, a gente não tem grupo. Eu acho que é uma das coisas que a companhia preza, não tem grupo. Você não é aqui, você não é estudante da enfermagem, aqui, você não é estudante da medicina e eu te separei porque você. Não. Aqui você é um palhaço. Você é da companhia do riso. Para mim não tem distinção. Todo mundo ali é igual, não tem diferença. Então, tem sido muito gratificante, não só para os pacientes, como para a gente que está fazendo, porque às vezes a gente está muito cansado e chega lá, é muito difícil de chegar lá, e aí quando a gente sai de lá renovado, assim. A gente está ali conversando, em contato com os pacientes, é mais gratificante para a gente, claro que para eles também é muito bom, mas eu acho que é mais gratificante para a gente saber que aquele sorriso que está ali naquele momento difícil foi pela gente. Nós somos o motivo disso. Aí, junto aqui.
Quando fazem o curso preparatório para a companhia, eles já decidem se querem fazer parte da palhaçoterapia, que acontece no Alcides, ou se querem fazer parte da PPO. Na PPO não tem a imagem do palhaço vinculada, porque são pacientes oncológicos e a gente vê que há uma dificuldade nessa vinculação do palhaço lá. Então é um grupo menor do que o grupo do Alcides, tem 8 pessoas por dia da PPO. É mais para ouvir o paciente, para ouvir as queixas dele, ouvir o que ele está se passando no momento. E a palhaçoterapia fica dentro da UCID, é um grupo bem maior, de 20, 30 pessoas no dia. A gente trabalha, né, na verdade, com a questão do palhaçoterapia nos hospitais. O correto é você trabalhar tudo isso também com as pessoas que estão desenvolvendo esse trabalho no hospital. Por quê? Porque senão você descaracteriza a figura do palhaço. Tá? Existe hoje uma grande descaracterização da figura do palhaço. Às vezes a gente vai numa festa infantil, eu não critico, mas assim, às vezes a gente vai numa festa infantil e vê um rapaz que está lá ganhando seu dinheiro, enfim, trabalhando honestamente, mas com a figura do palhaço. Aquilo ali não é palhaço. Aquilo ali é uma figura representativa, simplesmente estética. Tá? Mas aquilo não é um palhaço. Então, assim, a gente precisa tomar esse cuidado. Porque o palhaço, ele vai fazer graça aonde ele estiver, dentro do circo ou não. Então, a mesma técnica que é aplicada para o desenvolvimento do palhaço no circo deve ser aplicada para essas pessoas que trabalham dentro do hospital. Porque ele vai ter uma gama de ferramentas e uma gama de possibilidades de lidar com diferentes situações. Porque, às vezes, você chega dentro de um ambiente e as pessoas recebem muito bem o palhaço. Tem gente que não. Tem gente que está fechado. Imagina, você chega no hospital, a pessoa está ali num leito já há meses e, enfim, não tem vontade de nada. Chega um palhaço para brincar com ela. Então a pessoa precisa ter essa sensibilidade, esse contato. Né? Eu vi uma reportagem, ele é filho de um, eu esqueci o nome dele, mas é filho de um palhaço muito famoso na Inglaterra. Ele é inglês também. Você está nos Estados Unidos. E ele faz esse trabalho de ir nos hospitais. Ele é muito famoso, um palhaço muito famoso. Tanto ele quanto o pai dele. Ele contou uma história que foi a seguinte. Ele foi a um hospital. Chegando lá, ele fala inglês e a paciente ela era uma iraniana, se eu não me engano. Sofreu algum problema lá e ele não sabia, de burca e tal. E não sabia como ele ia fazer para se conectar com aquela mulher. Simplesmente ele parou e falou, o que eu vou fazer? Né? E ele pegou o que ele tinha ali. Ele tinha uma galinha de plástico e ele foi, parou do lado da cama da mulher, olhou para ela por alguns segundos, deu um sorriso para ela, pegou a galinha e começou a conversar com ela, com a galinha. Pá, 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 pá. E aquela mulher ali no leito de morte, porque ela estava já desenganada pelos médicos, ela utilizou da melhor voz de galinha dela para poder responder a conversa do palhaço. E também, papá, papá, bem fraquinha, mas fez também. Então, assim, de alguma forma, mesmo não falando a língua da pessoa, o palhaço tem essa possibilidade de se conectar e se comunicar com a pessoa. Então, ele falou que passou ali aquela foi a uma hora mais feliz da vida dele que ele passou sentado do lado daquela mulher. Então, a gente precisa ter essas técnicas também. E vem muito o lado humano, esse lado gentil, esse lado solidário do palhaço, que precisa ser trabalhado. Para mim tem sido uma experiência muito rica, apesar da assim, controvérsia que tem esses tipos de experiência. Para muitos palhaços isso é visto como uma coisa muito complicada. Quando eu, via de regra, começo essas oficinas, eu, para situar um pouquinho as pessoas,
eu falo assim, o que vocês se propõem a fazer, né, eu vou colocar o nariz de palhaço, vou botar uma indumentária e vou lá e fazer uma graça, pode ser análogo a eu me vestir de médico e atuar como médico, né? Então, para salvaguardar e para as pessoas tomarem consciência que é um ofício. E como todo ofício, tem pressupostos que dizem respeito a eles e que não, não quer dizer que eu vou botar o nariz, ou de, oh, que eu vou fazer algo. E isso vai ser, entendeu? Mas eu vejo as iniciativas de uma forma bem positiva, né? O que eu tento fazer, até porque são vivências muito pontuais, né? Encontros de 2, 3 horas, um encontro, eu tento promover a atividade na perspectiva de que as pessoas que estão vivendo aquilo ali consigam sentir um pouquinho o que para mim seria um pouco a base do trabalho do palhaço, tipo o chão. A partir desse chão eu vou desenvolver o meu processo de criação do palhaço, essa coisa que seria um estado, uma certa qualidade de energia, que aí vai ligar essa coisa do arquétipo, ainda não tem um palhaço, às vezes não tem nem nome, não sei o quê, mas eu consigo sentir, vivenciar alguma coisa que está próximo a essa qualidade de energia do palhaço, né? Que é mais ou menos como eu chamo, né? Que seria, assim, num processo formativo mais processual, de mais longo prazo, esse seria o primeiro patamar, né? A gente brinca um pouquinho com a ideia de que, como se fosse 3 patamares, um é acessar esse estado, né, que me dá mais permissividade, que eu brinco com o meu ridículo, que eu posso fazer coisas que não sei se que eu posso sair das lógicas que me condicionam, né? Bom, aqui pode tudo, está tudo liberado, não sei o quê. Quando a pessoa vai desenvolvendo isso e trabalhando mais, aos poucos ela vai encontrar que, na realidade, isso é uma coisa mais generalizada. E isso vai passar pelo filtro da singularidade dela. E aí ela vai descobrindo qual é a minha lógica de palhaço, né? Qual é o meu palhaço? Que vai caracterizando o meu palhaço, o jeito de falar, o tipo de piada que eu faço, meu trejeito físico, a roupa que eu uso, não sei o quê. E a última etapa seria, aí a partir dessas bases, como que eu vou entrar num processo criativo, né? Aí agora eu posso criar um pequeno número, ah, eu sei fazer uma coisa, eu sei tocar uma música, não sei o quê, banana, até chegar à concepção de alguma coisa, obra, que vai poder estabelecer relação com o público. Tenho o violãozinho, eu sempre ando com o violãozinho porque eu acho que ele é minha arma da alegria. Se eu tô achando dificuldade, eu pego o violãozinho, nem sei tocar. Eu não sei tocar violão de jeito nenhum, eu pego aquele negócio e fico lá assim. E aí eles morrem de rir exatamente pelo fato de eu não saber tocar nada, então eu tô ali só arranhando. E aí a minha marca como palhaça, acho que é o violãozinho. Eles já sabem que essa aqui é a palhaça que tem o violãozinho. E aí os meninos, cada um tem o seu jeitinho, assim, diferente de lidar com o paciente. O que torna ainda mais especial o projeto, porque não é todo mundo com o mesmo padrão, não é todo mundo que tem o mesmo jeito de abordar, e aí cada um com o seu jeito, com a sua carisma, consegue trabalhar com diferentes pacientes. Mestre meu que coloca essa questão. Eu acho que, na realidade, esse processo de aprendizagem do ser palhaço é um processo ad infinitum, né? Eu sou palhaço, vai fazer esse ano 29 anos que eu trabalho com isso.
Eu me sinto tão pequenininho ainda dentro desse, apesar de ter um conhecimento, de saber me colocar nesse lugar, né? Saber acessar esse estado, de saber as minhas características, de saber criar, de saber provocar, eu me sinto tão pequenininho, né? Eu acho que existe essa possibilidade das pessoas, nas vivências que elas se dispõem a estar vinculadas a essa temática, de que as vivências sejam nutrientes para esse processo formativo. Um espetáculo de palhaço meu que é solo, vai fazer 4 anos que eu criei. Mas é, a minha perspectiva é que ele seja um espetáculo para a minha vida. E eu sei que ele ainda tem capenguices, tem coisas que eu sei que pô, pode melhorar isso, não sei o quê, mas que vai ser o processo de fazer da minha manutenção nessa linguagem que vai tornando, vai depurando, né, o fazer. Menino que muda muito de repente, pois sempre que a gente muda, o mundo muda com a gente. Aqui, eu lembro que eu tava nervosa, porque eu falei, gente, e se eu não souber? É aquela insegurança que todo menino que chega pra companhia me procura com a mesma insegurança que eu tava no primeiro dia. E se eu não conseguir fazer ele rir? Eu fazer uma palhaçada e o paciente ficar sério. E aí? O que eu vou fazer? Porque eu vou estar rindo por dentro da minha palhaçada, mas ele não vai estar rindo. E aí eu tava muito tensa, eu falando, eu não sei nem fazer a maquiagem direito, né? Eu fazia a maquiagem nervosa. Falei, vai dar certo essa maquiagem, vai dar certo. Eu falei, não, o importante é relaxar, não sou eu que tô aqui mais. E aí ficava, não sou eu que estou aqui mais, não sou eu, é um palhaço, não sou eu, é um palhaço. Aí o primeiro quarto que eu entrei, era um paciente muito sério. Eu já peguei de cara um paciente muito sério. Aí eu entrei, ele, aí eu olhei, era, eu fui para feminina na primeira. Aí eu entrei assim, eu olhei para ela e falei, a gente lê o nome, no, o nome dos pacientes ficou em cima da cabeceira. Então a gente já fala o nome deles, que às vezes isso já facilita a comunicação. Então eu falei o nome dela assim, aí ela me olhou e falou, não estou afim de papo hoje. Aí eu falei, não. Mas conversa comigo aqui, eu ainda não estava naquele de variar o tom, de fazer muita brincadeira. Não, conversa comigo aqui, eu estou aqui para te fazer feliz. Mas você acha que eu vou ficar feliz? Eu estou aqui dentro, eu estou internada, minha família não veio. E começou, aí ela começou a contar tudo que ela estava sentindo. Aí eu falei, não, acho que já está valendo, hein? Aí ela falou assim, é, acho que sim, acho que eu estou desabafando, estou ficando melhor. Aí eu falei, então pronto, vamos terminar cantando, vamos terminar fazendo uma brincadeira para poder aliviar ela. Vamos, eu falei, então o que a senhora gosta de fazer? Ela falou, adoro Roberto Carlos. Eu falei, olha, nessa época eu não conhecia muita música não, agora eu já tenho um repertório, Roberto Carlos na minha playlist. Assim. Mas eu não conheço muito o Roberto Carlos não. Então você começa a puxar a música e aí eu vou te acompanhando. Na época eu nem tinha meu violãozinho, agora ele é meu instrumento. Eu vou te acompanhando e a gente vai junto. Nem que eu seja ficando com estalinha aqui. Ela falou, então tá bom. Aí ela falou assim, mas você tem que cantar comigo que eu sou tímida. Eu falei, então somos duas, vamos lá. E aí a gente começou a cantar. Aí na hora que eu falei assim, ah, agora eu tenho que ir. Ela falou, ah, agora tá muito tarde pra você ir, fica aí. Eu falei, não, agora que eu tenho que ir mesmo, amanhã eu tenho que estar aqui no hospital. Ela, ah, então tá bom, pode ir. Mas assim, aí depois... Dali foi tudo mais tranquilo e desinibido, mas o primeiro contato, a primeira pisadinha ali dentro é difícil. Lógico que a gente está sempre em grupo, é sempre 2, 3 que entram no quarto, ninguém entra sozinho, assim, é jogado lá, tipo, vai. Sempre são 2 ou 3, mas nesse dia, os 2 ou 3 que estavam comigo são todos também, ninguém sabia o que estava fazendo direito, era o primeiro dia de todo mundo. Aí eu falei, ah, agora eu vou tentar acompanhar alguém que saiba, tipo, alguém que já está mais tempo, para ver se eu estava fazendo certo. Aí eu fui, né, aí eu fui atrás da Cíntia, que saiu da companhia há pouco tempo também. E aí eu fui, falei, Cíntia, me ajuda, que eu acho que eu tô fazendo as coisas erradas. Aí ela falou assim, não, entra comigo no quarto. Aí ela entrou já rindo e conversando com o paciente. Falei, acho que eu tava fazendo a abordagem certa, assim. Aí foi aí que eu percebi que o palhaço é de cada um, sabe? O jeito de cada um trabalhar. Eu falei, ah, não, às vezes eu posso ser o palhaço que vai estar rindo o tempo todo, eu posso ser um palhaço
brincalhão ou para ser o palhaço sério que entra ali e aos poucos vai soltando o paciente. A gente não tem um roteiro pré-estabelecido. Esse ano que eu resolvi algumas datas especiais, a gente se caracterizar mais conforme essas datas, mas também vai por livre e espontânea vontade de cada um que está membro da companhia. E aí a gente entra com a temática daquilo, mas se o paciente não gosta, a gente muda. Porque é se adaptar ao ambiente. Eu acho que o que a gente faz na Companhia do Riso muito é trabalhar os cinco sentidos. Sabe? A gente trabalha muito a visão, muito a audição. Se eu cheguei ali e eu vi que o paciente gosta mais de música evangélica, ou se o paciente é um paciente bem religioso, eu vou falar com ele de religião. Não tem por que eu ficar falando com ele de carnaval, ficar falando ele do jogo do Flamengo, porque eu não vou conseguir atingir esse paciente. E é nítido, assim, às vezes eu entro no quarto e aí eu dou uma olhadinha para a mesinha do lado da cama, porque ela ali às vezes me dá uma dica, né? Ou tem uma flor, ou tem a Bíblia, ou tem alguma coisa, tipo um radinho, às vezes o radinho também é uma deixa, eu já chego assim, ah, o senhor tá ouvindo o jogo de sei lá quem? Ele falou, não, esse radinho aqui é pra eu ouvir a missa, aí eu já sei que ele é religioso. Então ele fala, não, esse radinho aqui é pra eu ouvir a novela, porque às vezes a novela sai na rádio. Eu falei, não, então esse é noveleiro, e aí eu posso brincar com isso. Então a gente faz a partir do paciente. Acho que às vezes o paciente até que dá uns insights pra gente, o que, que você tem que fazer? E muito da abordagem, quando a gente vê que a gente está meio inseguro do que fazer, porque a timidez às vezes aflora assim, do lado do palhaço também, é usar a música. Então a gente entra cantando, tem serenata para a gente cantar, então a gente entra cantando serenata e fala, ah, hoje eu vim aqui fazer uma serenata. E aí eles falam assim, ah, o senhor tem direito de puxar uma música aí para a gente, escolher um cantor, e aí eles vão entrando nessa brincadeira e até a gente começar a conversar. Ou então tem hora que a gente entra com a abordagem de agente secreto. A gente está em missão e entra como se fossem agentes secretos e fala assim, oh, agora vocês são nossos cúmplices, vocês sabem que a gente está numa missão para achar a moça do lanchinho, que é também um dos nossos artifícios para poder deixar o quarto. Porque tem muito paciente que não quer deixar você embora. Ele está ali, ele está num ambiente que ele está sozinho, está desacompanhado, muitas vezes o familiar nem vai lá visitar. E aí chega um monte de palhaço entusiasmado, então ele não quer que a gente saia do quarto. E aí a gente usa o artifício do lanchinho. Ah, a moça do lanchinho tá passando, para poder conseguir sair do quarto, porque senão a vontade é ficar com ele o resto da noite. Tem todos os profissionais da saúde lá, né? Tem estudante de medicina, estudante da enfermagem, da odonto, serviço social, agora tem gente da biomédicas também atuando junto com a gente. Na verdade, a gente está formando humanos ali dentro. Pessoas que são capazes de ver além do que a minha profissão exige que eu veja. Dentro da faculdade de medicina, eu como estudante, percebo que a gente não é preparado para ver o lado humano do paciente. A gente é preparado para ver o paciente como um pedaço. Esse aqui é o pedaço dele que está doente, eu tenho que tratar esse outro pedaço. E aí a gente esquece que ali é uma pessoa com sentimentos, é uma pessoa que quer se expressar, ou às vezes é uma pessoa que apenas quer ser ouvida. E aí quando a gente cruza essa linha e faz o palhaço ali dentro, a gente está destruindo essa barreira e vendo o lado do paciente. E aí quando eu sinto, quando eu vou atender, quando eu estou ali no processo de atendimento, que é fazendo o papel inverso do palhaço, que já gera um pouquinho de medo, eu consigo aos poucos soltar o paciente porque eu estou ali para ouvi-lo. Então assim, eu acho que trabalho o meu lado humano e acho que todo mundo sente isso lá dentro. Isso vai ser fundamental para a relação que eu vou ter, como abordar o paciente. Eu acho que vai ser assim, esse contato que muitos não têm ainda no ciclo básico, eu acho que é fundamental. No semestre passado eu estava rodando na UCIDS, meu módulo era na UCIDS. Então, de manhã eu estava lá como estudante e à noite eu estava lá como palhaço. E aí teve um paciente que eu voltei para ele depois e falei, ei, seu Antônio, você lembra de mim? Aí ele virou e falou assim, não. Eu falei, eu estava aqui ontem. Ele falou, não, teve um monte de palhaço aqui ontem, inclusive teve uma palhaça com um violãozinho tocando. Eu falei, sou eu. Ele falou assim, não, não é você não. Eu falei, sou eu. Aí eu comecei a cantar o que eu estava cantando. Ele falou, ah, é você sim. E aí a nossa relação ali dentro foi muito mais fácil. Ele me contou tudo que ele estava passando, me apresentou a esposa, e aí a esposa me contou dos outros acidentes que ele teve ao longo do percurso até estar ali. E aí eu falei, foi muito mais fácil essa relação. Então ele me conheceu, ele sentiu segurança. E eu acho que é isso, a gente vai vendo que esses pacientes se soltam quando eles sentem segurança em você. Se eu sou um médico frio, se eu sou um profissional da saúde frio, que não consigo ouvir,
Porque o que está mais difícil, cada vez mais difícil no mundo tão tecnológico, é que o médico, o enfermeiro, só quer usar a tecnologia. Então a gente manda o paciente para fazer um monte de exame, fala para ele fazer um monte de exame, volta, lê o exame, dá o resultado, mas não conversei, nem olhei, nem toquei no paciente. E eu acho que fazer a Companhia do Riso me mostra que eu não quero ser esse tipo de profissional, eu quero ser o profissional que toca, que conversa, porque às vezes o toque, a conversa, o olhar já cura muito mais do que fazer diagnóstico de exame. Assim, assim, vou pegar você pra mim, você, você, vou passar você na mão, vou mostrar que eu sou de... Eu já fazia antes, eu acho que tem 4, 5 anos que eu já faço isso. E, tipo, teve um dia que a gente chegou no Alcides, aí a senhora tava toda séria, assim, não queria muito falar e tal. E a gente foi chegando, foi falando com ela devagarzinho, não sei o quê. Aí ela se abriu pra gente, ela falou, eu odeio hospital. Quando eu tinha 20 anos, eu fiz uma cirurgia. E deu complicação e eu fiquei muito tempo e foi por erro médico, não sei o quê. E eu odeio médico, eu odeio hospital. E tinha 70 anos que eu não pisava no hospital e agora eu tive que voltar. Então eu estava muito triste de estar aqui. E vocês estão tornando esse momento muito mais prazeroso para mim. E aí ela começou a chorar e todo mundo ficou com vontade de chorar também. Foi, eu acho que tem muitos momentos emocionantes, mas desse eu lembro porque foi realmente puxado. Tem, então, vários. A gente pode abrir um livro. A gente passa por muita situação. Eu estava conversando exatamente com os meninos sobre isso. Porque tem situações que você entra no quarto e o paciente não te quer ali. Ele vai falar, não quero você aqui. Teve uma que a gente entrou e ela falou assim, eu não quero vocês aqui, vocês são palhaços. Aí a gente falou, mas essa é a parte legal, a gente está aqui. Não, aqui está triste, este ambiente é triste, aqui só tem tristeza. Aí eu peguei e fiz assim, peraí então. Aí virei. Comecei a fazer isso aqui. Isso aqui é um borrifador da alegria, vai tirar toda a tristeza. Aí ela começou a rir e entrou no nosso processo. Então, assim, não desistir do paciente no primeiro momento, que ele vai tentar, ele vai ter uma resistência. Não desistir, insistir mais um pouquinho faz parte. E deixa a gente gratificado depois. Porque aí depois ela entrou na brincadeira, chorou junto com a gente. Aí dá aquele emoção, assim, né? E teve um outro caso teve uns outros dois casos que me emocionam muito. Foi de uma paciente que a gente entrou no quarto e aí ela não respondia, acamada, e o acompanhante era o filho, e ele falou assim, não adianta vocês tentarem conversar com ela, fazer nada, porque ela tem Alzheimer, está num estágio avançado do Alzheimer. Aí a gente falou, não, mas fala então um cantor que ela gosta. Aí ele falou assim, ela adora Roberto Carlos. Aí a gente puxou, tem um violãozinho daqueles de 99, assim. Puxei meu violãozinho e ele falou, gente, vamos cantar Roberto Carlos. E que a gente começou a cantar, e aí ela tentou cantar junto com a gente. Ela puxava e tentava mexer a cabeça, e a gente falou, aí, é isso. E aí eu olhei para as meninas, estava todo mundo com olho cheio de água, assim, eu falei, segura. Aí na hora que a gente saiu, a gente deu aquela se preencheu de emoção boa, sabe? Porque você vê que o paciente está ali, entendeu? É só falta isso, esse contato com ele. E o outro foi um paciente também da pediatria, e ele estava lá porque ele estava com queimadura pelo corpo todo enfaixado, e estava muito triste e não queria conversar com ninguém. E aí ele falou, não vou conversar com ninguém. E aí a gente, não, mas conversa aqui com a gente, o que você gosta de fazer? Ele, não quer conversar. Aí a gente, não, calma aí, então eu vou fazer o seguinte, eu vou me esconder e você me acha. Ele não gosta de brincar de pique-esconde. E aí a mãe dele começou a dar umas dicas pra gente. Aí a gente foi indo pelo que ele gostava, quando viu ele tava rindo e contando todas as histórias, inclusive contando como ele se queimou e querendo mostrar como. Eu falei, não precisa mostrar, a gente tá aqui, não precisa. Mas foi ótimo porque ele ficou feliz depois e ele começou a conversar com a mãe dele, coisa que ele tava muito quieto, assim, interagir. Outra coisa que a gente observa muito é que às vezes lá no Alcides, os quartos da ala, das alas, tem muitas camas, né, da pediatria, é muita criança no mesmo ambiente, ou são dois pacientes pelo mesmo quarto, então, e às vezes eles não se conversam, a gente entra na ala masculina ou na ala feminina e entra num quarto e eles não se conversam, não se conhecem, não falam nada, e aí a gente começa a brincar com os dois ao mesmo tempo, quando vê eles já estão se interagindo, assim, eles interagem e começam a ver coisas em comum que eles não tinham conversado antes, então a gente cria um ambiente de amizade dentro do hospital que fortalece para a melhora do paciente, e isso sempre vai, tipo, deixando a gente cada vez mais feliz. Eu fiquei muito feliz porque eu não podia ir para o lado de fora, então saber que alguém ia entrar lá dentro, que podia, sei lá, fazendo qualquer coisa
lá fora, mas preferiu estar lá dentro ajudando alguém que precisava, eu fiquei feliz. Me senti, assim, outra pessoa, porque saber que as pessoas largam o seu tempo para ajudar uma outra pessoa é bom. E uma coisa que também me deixou feliz é que eu pintei o rosto deles e eles ficaram conversando comigo por um bom tempo. Todo mundo pode participar da companhia. Eu acho que assim, só tem que ter a vontade de querer fazer a diferença, de querer transmitir amor, de querer mostrar para as pessoas que não é com rigidez que eu vou tratar nada, é com coração. Que é com coração que a gente trata as pessoas, que é a felicidade que vai curar, entendeu? Aquele ditado de rir é o melhor remédio, e com certeza é. Tem estudos que comprovam que rir é o melhor remédio. Então por que que o ambiente hospitalar é tão frio? Por que que eles não trabalham o lado humano das pessoas? Por que que não é dado esse enfoque? E aí ele é aberto a todos, mas assim, que nem eu tô com a Vitória ali, que ela tem 9 anos. Aí eu não sei ainda se eu vou poder conseguir colocar ela no hospital por causa do regimento hospitalar, né? Mas qualquer pessoa da sociedade pode se inscrever na companhia, pode fazer parte. É só ficar atento à página da companhia no Facebook, que a gente vai sempre avisar, ó, vai abrir o curso preparatório agora. E aí a inscrição, a gente vai tentar manter sempre a inscrição pelo site da faculdade para poder ficar mais organizado. O que mais me emociona são as pessoas. Assim. Eu entrei para a companhia e acho que entrei também para a vida acadêmica de medicina, para ser médica, porque eu amo lidar com as pessoas, eu amo ver o quanto o ser humano é rico em sentimentos e como que eu consigo trabalhar esses sentimentos com ele, como que eu consigo mudar o organismo. O organismo é tão perfeito que tudo age em sincronia, sabe? Eu vejo que e tem pesquisa sobre isso, que quando eu ativo o centro do prazer com uma gargalhada, eu não estou ativando só o centro do prazer, eu estou fazendo um efeito em massa em todo o sistema nervoso e trabalhando para a cura. Então, quando eu vejo um paciente sorrindo ou um paciente me procurando depois falando que melhorou e que saiu de lá, ou que não, estou aqui, mas só de você ter vindo semana passada, eu já me sinto melhor para começar a semana, isso dá uma carga de energia para a gente. Eu até falo com as meninas, às vezes é um trampo ir para parar no Alcides. Você pensa, ai meu Deus, que desgaste para o Alcides. Aí eu chego lá, boto o nariz, entro no primeiro quarto, acabou todo o cansaço que eu tô da rotina acadêmica e vira um palhaço. E aí ali eu ficaria até a noite inteira, se fosse necessário, se pudesse ficar, eu ficaria. E aí quando eu saio de lá, eu saio renovada para aguentar a semana inteira. Agora sendo na segunda, eu acho maravilhoso, porque aí começa a segunda e a semana inteira com o pé direito. Eu saio de lá feliz, lógico, quando chego em casa eu sinto todas as dores nas pernas, ficarem andando ali e não consigo fazer mais nada, só estudar, lendo e dormir. Mas no dia seguinte eu sinto que eu tô com minha alma assim, plena, porque eu sei que eu fiz o bem no dia anterior. É saber que eu tô transmitindo o sentimento para os pacientes de que eles não estão sozinhos lá. Eu acho que isso é o principal. Não vem ninguém no meu casório! Olha, deixa eu interrogar! Senhora Dona Margarida, quem lhe raptou? Quem? Como escapou? Escapei de... Foi o Beira-Mar? Meu menino! Foi o Ricardão? Não, que é isso? Quem sabe a senhorita perdeu a hora assistindo ao último capítulo da novela na televisão? Salve, Jorge! Que é isso? Pelo amor de Deus! Então? Não foi nada disso não, mãe! Olha, mas o que houve então? Ai, eu tenho até vergonha de dizer. Ah, fala, desembucha, que tá todo mundo aqui querendo saber. Fala, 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 fala. É que foi algo que eu comi. Como assim? Algo que ela comeu? É, foi algo que eu comi e me deu um piriri bem na hora do casório. Mas que? É piriri? Minhas senhoras e meus senhores. A resolvida está em confusão! Sim! Retomemos o casório então! Isso! Muito bem, sem mais nenhum porém, vamos logo aos finalmente!
Senhorita Dona Margarida, aceita o senhor Juvenal como seu legítimo esposo até que a morte os separe? Aceito, minha gente, que eu vou te cagar hoje! Senhor Juvenal, aceita a senhorita Dona Margarida como sua legítima esposa até que a morte os separe? Aceito! E agora, dando fim a todo este trolló, eu vos declaro casados no nosso Borobodó!